Candidato es Brasil. E aí galera, beleza? Eu sou o Lucas Grigório, começando mais um vídeo nesse canal. Se você for novo aqui, já se inscreva, deixa seu like, tamo junto, valeu, e é nóis galera. E rapaziada, no vídeo de hoje vamos ver os comentários do Kun Agüero, esse mesmo ex-jogador Barcelona, Manchester City, da seleção argentina, do Hernán Crespo também, né, um ex-técnico de São Paulo, que eles comentaram num programa da ESPN Argentina, depois do jogo da classificação da Argentina, né, que muitas pessoas desacreditavam, e ele citou o Brasil, né, vamos ver o que, que ele falou do Brasil, o que, que ele espera para essas oitavas de finais da Copa do Mundo. Bora pro vídeo. Hay cosas que muchas veces es pasar y ya atraes. O sea, Di María ni siquiera muchas veces sabes que si lo dejas uno contra uno te gambetea. Y si no, te tienen que redoblar. Y cuando tienen que redoblar, él pasa. Y si pasa, quiere decir que la superioridad numérica está del otro lado. Eso es el respeto que se ha ganado este tipo de jugadores, porque sabes que si lo dejas uno contra uno te liquida. Kun, jugaste 4 partidos contra Chesney y le metiste 2 goles. ¿Eh? La estadística me pasa. Bien. De 4 partidos le metiste 50% dos. De efectividad, bien. nada, 5, ¿sí? A nada, ¿no? Diría un amigo, a naranja. Ahora, bueno terminar primero en el grupo. Sí, sí, muy bueno. Pero como te digo, al final, ya Argentina ahora, el próximo partido va a estar mucho más tranquilo, más cómodo. ¿Volvió, o sea, a ser candidato? Bueno, sí, prefiero. Estamos bien. Pero no te gusta la palabra candidato. No. Preferís que se lo digan a otros. Exactamente. Candidato es Brasil. No, para vos es el gran candidato. Sí, candidato. Brasil tiene un equipazo. Pero, Brasil, no, España. No se puede jugar contra Brasil. Sí, sí, nos va a tocar. Sí. Pero bueno, ellos están muy bien. Quiere secar, ¿no? Está con el salero. Lo quiere liquidar. No, pero a ver, honestamente, Argentina está muy bien. Y siempre, ahora, empieza lo lindo. Que ahora, vamos, o sea, yo estoy confiado, obviamente, que los chicos van a dar todo. Pero digo que al final, ahora, en octavos, ya es eliminación directa. El rival sabe que es Argentina, o sea. No creo que... Va a dominar Argentina el partido. Va a dominar, para mí, otra vez parecido a Polonia, porque Australia sabe que Argentina no le puedes dar espacio. Yo imagino la concentración. Hicimos todas las cuentas con Francia, con Dinamarca, ahora juega Australia. Exacto. Australia va a ser, yo calculo que va a ser lo mismo. ¿Lo mismo creo que vimos recién? Que va a ser Polonia, o sea... Total, aguerrido, ahí, contragolpe, es el mismo partido. Llevar un partido más largo. Sí. Tá aí então, né, rapaziada, os comentários aí do Kun Agüero e do Hernán Crespo, né, eles falaram que vão secar aí o Brasil, pra não ter que poder enfrentar o Brasil, né, nas semifinais, que já provavelmente vai ser esse chaveamento, né. Argentina e Brasil na semifinal da Copa do Mundo. Mas eles têm que passar da Austrália, né? O Hernán Crespo até citou que a Austrália vai jogar igual a Polônia jogou, né? Tentar um contra-ataque. Praticamente a Argentina amassou a Polônia, né? A Polônia deu um chute no gol nesse jogo aí. E a Argentina passou. Mano, eu sabia que a Argentina ia passar porque não é possível, cara. O de contra a Arábia Saudita foi mais na sorte da Arábia ganhar, velho, do que mérito. Porque a Argentina fez 4 gols na Arábia, velho. 4 gols e foi 3 anulado. Aí, psicológico deles abalaram e acabaram tomando a virada, né? Mas eu falei que eles só seriam eliminados se eles, tipo, desanimassem, né? Porque o Messi, logo depois, contra a Arábia, falou que a Argentina tava morta. Então, sorte que eles conseguiram, né? Conseguiram aí reverter o psicológico deles aí e conseguiram a classificação, né? Então, é isso, rapaziada. Como o Denilson falou, né? Num jogo aberto hoje, deixaram a Argentina chegar... E agora vai ter que aguentar, né? Porque eles têm um time muito bom, a Argentina, assim. Então é isso. Pode ser um grande duelo, né? Brasil e Argentina numa semifinal. Mas os caras vão secar, né? Cada lado vai secar aí, né? O Brasil vai secar a Argentina e a Argentina vai secar o Brasil. E assim vai ser. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Comenta o que vocês acharam aí. Quem que passa em Brasil e Argentina? Óbvio que tem jogos de oitavas, quartas, né? Mas, falando já, né? Probabilidades. Então,
quem que passa aí entre esses dois, né? Deixe seu like, se inscreva no canal, tamo junto, valeu, e é nóis, galera, até o próximo vídeo.